Fala aí, guitarrista, beleza? Bem-vindo a mais uma aula aqui para o canal Maurício Filho. Hoje vamos trazer mais conteúdo relacionado a frígio dominante, um assunto que o pessoal gosta bastante. Trago hoje três riffs, três ideias bem bacanas, utilizando essa sonoridade épica do modo frígio dominante, beleza? Então se inscreva aí no canal caso você não seja inscrito, deixe o seu like, depois o seu comentário e bora lá para a aula. Lembrando que esta tab você consegue fazer o download em PDF lá no meu grupo do Telegram. O link para o grupo está aí na descrição do vídeo, beleza? Eu posto todos os PDFs das aulas neste grupo. Então acessa lá, é gratuito e você faz o download dos PDFs para você treinar, está imprimindo na sua casa, ok? Vamos lá então falar mais um pouco de frígio dominante, um assunto que o pessoal gosta bastante. Vamos pular essa parte da explicação básica aqui do modo, ok? Você que quer estudar essa parte teórica mais a fundo, assiste a primeira aula que eu fiz, chama Modo Frígio Dominante, tem na playlist Lessons, que tem aí na descrição do vídeo, tá? Onde todas as aulas são organizadas, ou você digita no YouTube Modo Frígio Dominante, Maurício Filho, que você vai encontrar também, beleza? E recentemente eu já trouxe uma aula com riffs e licks de frígio dominante, e lá também eu fiz um passo a passo ali explicando um pouco da formação do modo, como vocês constroem até. Ideias utilizando quais notas vocês podem utilizar para criar esta vibe toda, beleza? Então aqui eu deixei marcados os intervalos, que é importante, tá? O modo ele possui os seguintes intervalos: tônica, segunda menor, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta menor e sétima menor, ok? Respectivas as notas aqui, tá? Estamos trabalhando em Mi frígio dominante. Temos Mi, Fá, Sol sustenido, Lá, Si, Dó e Ré, que correspondem aos intervalos ao lado, ok? Ou seja, nesses riffs temos apenas estas sete notas, ok? Bora lá então para o primeiro riff. Vamos estar treinando. Apenas dá um pique e coloquei tudo para baixo, que é para exatamente você forçar treinar a palhetada toda para baixo, ok? Basicamente, todos esses riffs vou tentar chegar pelo menos até uns 120 BPM, beleza? Mas você pode, são livres, né? Tocar obviamente mais lento, né? E mais rápido também, sem problema. Bora lá, pessoal, então para o primeiro riff, palhetada toda para baixo. Vamos começar com o dedo 2 na 7. Você deve ficar atento com o seguinte: na hora de intercalar essas notinhas, ó, por exemplo, 7 para o 8, Mi para o Fá, temos dois zeros abafados na sexta. Depois eu tenho apenas um zero. Depois eu tenho apenas um zero novamente, tá? Então toma cuidado com isso. Nesse primeiro, tocamos duas vezes a sexta, abafada, depois vamos intercalar com apenas uma, tá? Do 8 para o 5 e do 5 para o 8. Beleza? Vou usar os dedos 2 na 7, 3 na 8 e 1 na 5. Ok? Então, muito cuidado com essa redução aqui de palhetadas na sexta corda. Não é um padrão sempre 2, tá? No riff inteiro, vamos abafar apenas a sexta corda solta. Então, vamos lá, o primeiro compasso, ó. Ok? Vou agora para o segundo compasso. Eu estava com o meu dedo 3 na 8. Vou começar com o dedo 2 aqui na 7, ó. E aí eu vou tocar a seguinte frase. Todo riff ele possui a mesma figura rítmica, a mesma divisão, duas notinhas por batida, tá? Temos aqui as colcheias. Então, na hora de tocar com o metrônomo ou uma bateria, você deve dividir desta forma, beleza? Vamos lá, ele lento, completo. Ok? Mais rápido. Vá subindo gradualmente a velocidade. Dessa forma, você obtém também um bom exercício de resistência, né? Criando um loop em repetição deste riff. Você vai subindo aos poucos, conforme a sua musculatura vai se adaptando àquela velocidade, naturalmente você vai ganhando com o treino mais resistência, né? E aí você consegue tocar com mais força, mais acentuação, sem travar a sua musculatura, né? Permanecendo por mais tempo a técnica com qualidade, ok? Tente diminuir a distância da palheta para as cordas, né? Sem perder aquela firmeza no ataque, tá? E mantendo o ataque concentrado mais no pulso, aqui no punho, e não tanto no antebraço, né? Quando a gente usa muito o antebraço
ou muito o braço todo, né? Você acaba tensionando muito mais, o que diminui a sua resistência, o seu tempo de repetição com qualidade. Vamos agora para o segundo riff, que é um teminha mais na região aguda, tá? Que parece até um solo, mas não é. Vamos ter um tema ali em repetição, um riff. Isso aí ficaria até legal com bateria também marcando nas figuras. Basicamente, temos aqui inicialmente um pedal point. Estas notas em repetição são as notas que vão ser a nota que vai caracterizar o pedal point, a nota pedal, tá? Que fica em repetição. Depois, eu vou tocar um trecho aqui da escala, mantendo essa rítmica de duas por batida. E aí, no final, nos dois últimos tempos, do segundo compasso, eu dobro essa quantidade de notas, tocando agora quatro notinhas por batida. Então, você tem que ficar muito esperto com o tempo, tá? O grande brato aqui é o tempo. Como eu falei, uma bateria aqui acompanhando poderia também seguir essa mesma divisão no final, que ficaria bem interessante, né? Então, vamos lá. Vamos começar com o dedo 2 e eu vou fazer. Beleza? 2, 4 e 4. 2 na 10, 4 na 12 e 4 na 13. Eu só avancei o dedo 4. Observem que eu tenho 2 vezes o 9, 2 vezes o 9 e 1 vezes o 9. Então, novamente, não mantém sempre o padrão de 2. Ali ele cai para 1. Fique esperto com isso, tá? Repetindo só esse trecho como treino. Palhetada toda para baixo. Vou agora começar com o dedo 2 na casa 10 da primeira e vou fazer estes dois primeiros tempinhos. A partir de agora eu toco quatro notinhas e depois mais quatro. Tudo alternado. Só o segundo compasso vocês sacarem a diferença da mudança rítmica. Tá? Temos a barra de repetição e aí eu vou repetir. Ok? Tema bem interessante, é um excelente exercício também de tempo e de palhetada, ok? Dá um picking e a palhetada alternada junto com essa mudança de figura rítmica, tá? Coloca no metrônomo que vai ser um ótimo exercício. Vamos lá para o terceiro exemplo, vamos começar com Mi. Duas vezes aqui o power chord de Mi, pode ser sem abafar ou abafado, coloquei sem abafar. E agora vamos estar trocando a frase toda em quatro notinhas por batida, tudo alternado. Eu começo com o dedo 1 na casa 2 e vou fazer. Tá? Concentre-se em pegar essa divisão de quatro notas. Então, o primeiro tempo está aqui, segundo tempo a cabeça começa aqui e o terceiro tempo começa a cabeça aqui. Então fica 1, 2, 3. Ok? O primeiro tempo está aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Vou agora para o segundo compasso, fazendo uma pequena variação. Toco o Mi de novo e eu vou fazer basicamente metade do padrão. Vocês vão observar que tem esse 3 bem pequenininho aqui, né? Talvez pelo celular você não consiga perceber bem, mas pelo PDF é bem fácil. E ele é bem menorzinho, tá? Essa notinha, ela não conta no tempo. Ela apenas vai fazer, um ornamento, tá? Ele apenas vai fazer uma passagem, tá? Ele vai acelerar essa notinha do 3 para o 6, ó. Para fazer o slide, tá? Eu poderia apenas ter colocado o slide sem esse 3 pequenininho, essa projetura, mas vocês talvez não entendessem, né? Algumas pessoas talvez não, pela falta do estudo da parte de gráfica, da grafia, da tablatura, da partitura, talvez o aluno não entendesse, né? Da onde está partindo esse slide? De qual nota, né? Às vezes a gente vê um slide cheio de determinada nota. Eu não sou partindo de uma nota específica. Não estou começando aqui, ó, do 3 para o 6, do 3 para o 9, não. Não parte de uma nota específica. Tá? Então eu venho de meio que qualquer nota e faço o efeito chegando naquela que está anotada. Né? Ok? Então nesse caso, para facilitar um pouco, eu marquei o 3, só que ele fica pequenininho para não contar no tempo, tá? Senão ele iria exceder o compasso, beleza? Então o efeito dele é isso aqui, ó. Tá? Você sabe que você vai partir da 3, mas essa nota não
fica suando. Ele toca e já arrasta. Então o tempinho desse segundo compasso fica. Beleza? Juntando agora os dois compassos. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desta aula. Assista aí com calma, repita aí a explicação diversas vezes. Tem vários detalhes importantes, além dos riffs que eu mostrei aqui, falando da parte rítmica e de outros detalhes aqui de partitura, de tablatura, tá? Que eu tenho certeza que vai ajudar muita gente aí que está começando, às vezes, na guitarra ou que é totalmente autodidata e não tem esse tipo de conhecimento. Beleza? Tenho certeza que isso aí vai te ajudar também. É isso aí então, faça sua inscrição nesse canal caso você não seja inscrito, deixe seu like, deixe o seu comentário e confira outros conteúdos, outras aulas aqui no canal. Sempre tem bastante coisa aí sendo postada para vocês, beleza? Vou ficando por aqui, nos vemos em um próximo vídeo. Valeu!